meus amores, tudo bom com vocês, gente linda? Hoje eu vou começar esse vídeo aqui todo feio, porque acabou de chegar a caixa da Abelha Rainha e separei aqui as minhas comprinhas para mostrar para vocês, tá? Comprei muita coisa legal, lembrando, essa é a campanha de julho, tá bom? E veio bastante lançamento e eu já adquiri o meu logo, me tá fazendo resenha para vocês. E também comprei perfume esse mês, gente. Eu tô apaixonada nos produtos da Abelha Rainha. Foi mês passado, na campanha de junho, eu comprei um perfume pro meu marido. Eu esqueci de mostrar para vocês, porque assim que chegou ele já pegou e usou. E eu fiquei apaixonada no perfume dele. Então, tipo, resolvi comprar perfumes também para mim esse mês. Veio, tipo, perfume esse mês, veio umas promoção muito boa. Bom, meninas, então é isso. Se vocês querem ver o que eu comprei da Abelha Rainha, continue assistindo o vídeo e vem comigo. Ela é uma princesa e dá pra se notar. Ela é uma princesa, nasceu para brilhar. Meninas, eu tô de cenário novo, né? Eu tô sentada aqui na área da minha casa, porque lá no meu quarto já tá bastante escuro e aqui tá mais claro. Dá pra vocês verem um pouco melhor, né? Então, bora lá começar com as minhas comprinhas. Vou começar primeiro com os dois perfumes que eu comprei. Vou fazer resenha pra vocês. Lembrando, nos vídeos de comprinhas eu não faço swatch. Eu não mostro detalhadamente porque eu gosto de fazer resenha de cada produto pra vocês, tá? Bom, meninas, o primeiro perfume que eu comprei é um que eu fiquei sabendo que é muito bom e que veio de promoção pra revendedora. Que é esse grife. É Del Colônia Spray Feminina. E eu achei a embalagem dele muito linda, gente. Ó, não abri nada, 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 gente. Tô abrindo aqui com vocês. Eu só vi a embalagem dele pela revista. Pra abrir a caixa, nossa, mas tá um cheiro tão bom de perfume. Eu creio que é esse aqui, ó. O cheiro dele parece ser bem forte. E olha que embalagem mais linda. É babado, confusão e gritaria, gente, essa embalagem. Olha que linda. Amei, é bem grande, ó. Tem 100 ml. Uau, gente, coisa mais linda. A embalagem é tipo um couro. Gente, que coisa mais linda. O líquido que tá lá dentro é um rosinha, puxado pro vermelho. Gente, olha isso. Não sei se vai dar pra vocês ver direito. Aí pra vocês tá vermelho, mas aqui pra mim tá rosinha. Que coisa mais linda. Nossa, muito cheiroso. Gente do céu, olha isso, meninas. E ele é de couro, olha. Escrito grife. Que coisa mais linda. Vou fazer resenha pra vocês. É muito lindo. O próximo perfume é um que eu tava louca. Gente, eu fiquei louca. Eu fiquei sabendo que ele é docinho, do jeito que eu gosto. Esse aqui também é docinho. Por isso que eu pedi também, além da embalagem. Que é o Tiamon Rosé, eu acho que é assim que se fala. Só a caixa já é linda, olha. É a coisa mais linda. Eu sempre tive vontade de pedir esse perfume esse mês. Ele veio com promoção muito boa. Cliente também. Então, para nós, a vendedora, além do desconto que eles dão para cliente, ainda dá desconto para nós. Então, sai um preço bem legal. A caixa dele é assim. Gente, que cheiroso. É muito gostoso, ó. Uau, gente, olha essa embalagem. O líquido dele é um líquido laranjinho. Gente, isso aqui na penteadeira vai ficar a coisa mais linda. Olha isso. É bem grande, contém 75 ml. O outro é maior. Nossa, isso aqui é bem docinho, do jeito que eu gosto. Vou fazer resenha dos dois pra vocês, tá? Eu pedi o Blur, que foi lançamento, né, agora pra cliente também. E eu vou fazer resenha pra vocês, que é o Blur Maquiagem, que dá pra você usar como primer também. Mas como primer, tá? Lá eles falam que você pode usar só ele, mas eu vou usar como primer. Ele é de 30 gramas. E ele é assim, ó. Vou fazer resenha pra vocês também, tá bom? Pedi a nova máscara de cílios, que vai vir para cliente só na próxima revista. Por enquanto, só veio para revendedora nos nossos catálogos.
E ela parece, gente, a proposta dessa máscara é maravilhosa. Eu vou falar para vocês no vídeo de resenha. Em breve eu vou fazer a resenha completa. Gente, eu vou fazer uma semana só de resenha dos produtos da Abelha Rainha, porque eu tenho muita coisa. A curva e dá volume, ó, ela é bem gordinha. Não vou abrir, eu vou mostrar para vocês direito no vídeo de resenha, tá? Então, se for boa, vai vir para cliente no mês de outubro. Comprei os três blush em mosaico, que eu tava doida. Eles vieram numa promoção muito boa para cliente também, agora nesse catálogo. E eu pedi as três cores, porque eu sou dessa, gente. Eu achei muito lindo. São os meus primeiros blushes mosaico que eu tenho. Esse aqui é o bronze dourado. Eles vêm assim na caixinha, ó. Vou fazer resenha também. Não vou fazer swatch, porque eu vou fazer resenha pra vocês, ó. Embalagem assim. Uau! E vem com a esponjinha. Gente, que coisa mais linda. Não sei se vai dar pra vocês ver o brilho que tem aqui. Gente, que coisa mais linda. Olha isso, gente. Uau, eu amei, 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 amei. O próximo, que é o rosa boneca. Ah, esse aqui é rosinha. Deve ser bem fofinho. Uau, gente, olha que coisa mais linda. Esse blush da Abelha Rainha, ele saiu, se eu não me engano, numa marca de revista, um jornal, não sei ao certo. Ficou bem famosinho esse blush aqui da Abelha Rainha. O próximo, que é o último, que é o... blush iluminador. Aqui tá falando que é iluminador. Não tá falando o Oi, gente. nome. Uau, gente, olha que coisa mais linda. E por último, comprei os novos batons da coleção Shine Colors. Veio para cliente também. Veio super baratinho para cliente. Eu amo esses batons. Vou fazer resenha também. E são cores novas. Esse aqui é o Rockstar. Comprei as quatro cores novas. Eu quero todos os batons da Shine Colors, porque eu amei. Desse aqui da linha Matte, tá? Esse aqui, como eu falei, é o Rockstar. Olha que roxo mais lindo. E aí pra vocês tá um azul, né? Só que aqui pra mim tá um roxinho, sabe? Um uva. Coisa mais linda. Não sei porque que tá pegando dessa cor aí, mas o vídeo de resenha vocês vão ver direito a cor dele. O próximo é o babado. Babado. Ai, gente, que rosinha mais lindo. Olha. Gente, esse aqui é um rosinha bem clarinho. Aí pra vocês tá saindo a cor do Rockstar. Olha só, pra vocês verem. Acho que é a luz aqui. Mas ele é um rosa bem clarinho. Olha que coisa mais linda. No vídeo de resenha vocês vão ver direito, tá? O próximo, que é o Poderosa. Ah, esse aqui é um rosa lindo, gente, olha. E pra vocês também tá aparecendo escuro, mas ele é um rosa puxado pro vermelho, tá? Um rosa bem lindo, lindo, lindo também. Vou mostrar direitinho no vídeo de resenha. E por último, que é o Cupcake. Pra quem gosta de batom nude, eu amo batom nude. Uau, gente, é lindo. É do jeito que eu gosto, olha. Esse aqui é a cor mesmo que vocês estão vendo aí, ó. Que coisa mais linda. Bom, meninas, então é isso. Essas foram as minhas comprinhas da Abelha Rainha do mês de julho. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostou, clica muito em gostei, inscreva aqui no meu canal, siga nas minhas outras redes sociais para vocês ficarem por dentro de todas as novidades. Vou deixar todos os links aqui abaixo, um super lindo. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.